Guys, é inegável que a Valve é muito inteligente. A Valve é muito inteligente. Muito. Todos nós, obviamente, temos algumas críticas aí a fazer à Valve, mas os caras são pica. De verdade. Os caras são pica. Vou estar mostrando hoje um easter egg e, assim, quando eu descobri isso, eu não acreditei. Eu tive que abrir o meu CS pra testar. Vocês vão achar que é fake, né? Alguns, pelo menos. Aí é simples, cara. Abre o CS e testa. E pronto. Vamos fazer o seguinte. Caso seja fake, você pode voltar aqui nesse vídeo e dar um dislike. Mas não é. Então eu tô tranquilo quanto a isso. Se for real, vocês voltam aqui e deixam um like. Combinado? Jogo CS há 5 anos, não sabia disso. Tudo bem, né, que o mapa em questão não tá no map pool competitivo há tanto tempo. É um mapa novo, né, um mapa que tem aí, sei lá, uns 2 anos depois que foi reformulado, obviamente. Mas assim, tem gente que joga CS há 15 e nunca reparou nisso. É surreal. Vou abrir aqui o mapa da Vertigo, né, você pode abrir no competitivo, no casual, tanto faz. Vou abrir no casualzinho, ó, Vertigo. Vertigo é um mapa muito chato até você aprender a jogar. Depois que você aprende, é legalzinho, de verdade. E galera, o mapa da Vertigo simula, né, um prédio em obras, um prédio sendo erguido, uma construção já avançada, mas enfim, estão terminando ali um dos andares mais altos. Pode entrar de TR ou de CT, tanto faz. Então o prédio está aqui em construção, né? Podemos ver vários elementos que mostram isso. E tem essa plaquinha. Essa plaquinha aqui, ela tá tanto na base CT quanto na base TR. Então essa aqui é a da base TR. E aqui na base CT encontramos ela também. Ela diz o seguinte: sua segurança é nossa prioridade. Esse local de obra sofreu zero lesões. Acidentes são preveníveis. Então assim, é um local de obra. Aqui diz que, pô, nunca teve nenhum acidente, né? Zero acidentes. Mas, deixa eu mostrar uma paradinha pra vocês, ó. Me joguei aqui do prédio. Beleza. Morri. O mapa vai voltar. E quando voltar... Bizarro, né? Likes nesse vídeo e eu chamo vários amigos, entramos todos aqui no mapa da Vertigo e testamos o que acontece quando esse contador bate o seu limite, que deve ser de 9.999, não cabe 5 dígitos não, acho que aparentemente no máximo 4. Que loucura, velho.